Diretor de operações e acadêmico do Instituto Gastronômico das Américas, IGA, uma referência mundial no assunto. Muito obrigado. Parabéns pela essa nova fase do IFCA Gourmet. É legal a gente ter pessoas que nasceram em Campinas, como eu que sou sócio, você que há anos também está aqui em Campinas, em prol da gastronomia. A gastronomia sempre é uma coisa que eleva a moral das pessoas, a família, né? Eu acho que a gastronomia está voltando muito agora nesse princípio dela, né? Devido à saturação da comida de fast food, tudo, a gente está tudo querendo mais almoçar em casa, passar um bom domingo com as famílias, e o IFCA Gourmet é um excelente gancho para isso, né? As pessoas virem aqui, aprenderem a cozinhar, fazer algo que vai melhorar a vida das pessoas. O nosso instituto hoje está com 144 em 6 países, a gente está muito feliz disso, porque são pequenas transformações que a gente faz. André, fala um pouco do charme dessa sobremesa francesa. Bom, o jantar de hoje foi uma noite ao Ritz, né? Uma homenagem ao Hotel Ritz, onde a gente fiquei 2 anos lá. Eu busquei algo do sul da França, Saint-Tropez, né? É a tarte tropeziane, o nome é bonito, a sobremesa é gostosa e tem tudo que a gente pode imaginar da França. Crème anglaise, praliné, crème légère, brioche doce, tuile. Então é uma sobremesa que eu repaginei ela, contemporânea, e eu espero que vocês gostem. E agora, gente, vamos para a receita. Bom, como eu disse, essa receita tem todos os elementos que a gente pode imaginar da França, né? Eu tenho o creme anglais, que é um creme à base de creme de leite, gemas, cozido em baixa temperatura, tá? Então eu tenho o creme anglais aqui. Um pouquinho de amaretto, que dá uma perfumada bem interessante no creme anglais, ok? Porque eu estou usando um praliné de amêndoas. Para quem não sabe, é praliné. É um caramelo que a gente faz ele a ponto de bala, coloca as amêndoas, como se fosse o nosso pé de moleque. Tem um aqui para mostrar para vocês. E depois a gente processa ele e ele fica crocantinho, tá? Eu tenho um caramelo francês. É um caramelo feito com creme de leite e eu tenho um coulis de morango, que é um morango processado com vinho branco, um pouquinho de páprica e algumas especiarias que eu gosto sempre de dar uma mexida. Bom, nós vamos começar com a montagem do prato, com o creme anglais, uma porção generosa. Depois eu venho com o meu brioche. No centro e faço uns pingos com o caramelo francês e uns pingos de coulis. Uma vez feito isso, eu vou entrar com o creme diplomata ou creme légère. O que é o creme légère? É um creme confeiteiro com 50% de chantilly batido. Então a gente coloca o chantilly, incorpora com um pouquinho de gelatina para ele ficar com uma textura um pouco mais leve do que um creme confeiteiro. Venho com ele. Uma porção bem generosa, bonita, ok? Pego praliné.
delicadamente e jogo em cima dele. Olha que delícia. Bem bacana. Hoje em dia, usa-se muito algumas frutinhas soltas, isso é bem bacana. A gente colocar morango com o cabinho mesmo, em volta. Essa receita vocês podem encontrar no site da Ípica, do Ípica Gourmet, ok? À disposição para vocês. Colocados os morangos, eu vou entrar com uma tuile, que a gente está com a receita no site também, que é uma tuile renda, a gente chama. Olha que bacana. É uma tuile, eu escolhi a cor preta para parecer uma trufa e dar uma brincada entre uma sobremesa que tem algo salgado, mas não tem. Vou colocar a tuile para dar um pouco de altura, dar um charme. Vou finalizar com algumas flores. E agora o toque final, um charme final. Eu vou usar a minha bolachinha que eu usei na entrada. Olha que bacana, ó. Coraçõezinhos aí. Montagem clássica, francesa, tá? Bem bacana. Clássico, clássico, clássico francês para vocês aqui daí. Ípica Gourmet, aromas e sabores. Espero você no nosso próximo encontro.